Quais são os vegetais verdes que você mais gosta de comer? Existem muitos: brócolis, acelga, agrião, almeirão, alface, repolho, couve. E eles não são todos iguais. Provavelmente você gosta mais de um do que de outros. E com as crianças é a mesma coisa. Elas vão gostar mais de um do que de outros. Se elas experimentam vários, elas têm a oportunidade de descobrir se gostam ou não daquele alimento. E com a repetição existe também uma habituação. Nós vamos aprendendo a gostar dos alimentos. Mas para as crianças, que são uma esponjinha, vão percebendo tudo. Se nós simplesmente dizemos a elas coisas como: coma o verdinho, não deixe o verdinho é bom. Ela pode acreditar que é tudo uma coisa só, que ervilha é igual a brócolis, que é igual a vagem. E aí, se ela não gostou de um, ela não vai querer experimentar nenhum, porque todos são verdinhos. Então, ao invés de falar como verdinho, explique como a couve, como brócolis. Olha, essa é a ervilha, ela parece uma bolinha. E vá treinando com a criança para que ela aprenda a identificar os vegetais pelo formato, pelo sabor, pelo aroma, além, é claro, da cor. Assim, as chances de sucesso com o consumo de vegetais serão muito maiores.